Olá! Aqui a gente começa a nossa jornada do corpo. E eu queria começar essa jornada com uma visão um pouco diferente do que simplesmente chegar e falar sobre o nosso corpo, os nossos sistemas, os nossos órgãos, as nossas glândulas, né? Isso a gente já sabe, a gente já conhece de uma forma ou de outra, né? A gente conhece. Depois a gente entra nisso. Mas antes, eu acho que tem uma coisa que é muito mais fundamental, e o nome é esse mesmo, fundamental, tem um elemento fundamental no fim desse caminho, que é a nossa constituição primária. Então eu lanço aqui uma pergunta, vocês entendem que o corpo de vocês é fixo? Ele é o que ele é e tá fixo, protegido, estável, né? A gente pode tocar, né? A gente sente, a gente percebe, né? Mas e se eu disser que esse fixo, ele lá no fundo, lá no final da cadeia, mais espaço vazio do que matéria? É meio maluco pensar nisso, né? Mas é a mais pura verdade. Porque nós somos feitos de moléculas, né? As moléculas não são a nossa última divisão, primeiro grão de areia que nos constitui, que são os quarks, que são as formações dos elétrons, dos prótons e dos nêutrons e que formam as moléculas. Mas a molécula em si, na sua constituição, ela é mais espaço vazio do que conteúdo. O que nos dá essa forma, né, como nos vemos, e vemos tudo, na verdade, que nos rodeia nesse mundo, é essa interação eletromagnética entre esses elementos de atração e de repulsão que torna essa tensão possível e essas formas presentes e possíveis de serem percebidas e sentidas, né? Mas ela traz uma característica que é muito importante da gente ter esse entendimento, que ela não é fixa. E por isso que, de uma forma muito simplista, eu falo que nós somos pura energia. Isso é algo que eu trago porque é algo muito recente no meu entendimento, naquilo que eu construí de conhecimentos no tempo, desses meus 45 anos, eu falo que é um tempo muito pequeno, porque nessa representatividade que eu entendi que esse corpo e tudo é formado de energia organizada, extremamente complexa e organizada, né? E que cria todas essas nossas diversas camadas, que nós chamamos hoje de corpo. E em momento algum a gente pode dizer que essa é uma estrutura fixa. Ela é totalmente... ela está em constante movimento de organização e desorganização, organização e desorganização, sempre movimentadas pelos nossos estímulos, pelo nosso ambiente, o ambiente em que a gente vive, pelas reações que a gente tem com relação a essa vida. Então essa energia, ela se movimenta para que ela possa se reorganizar e se manifestar da forma como ela precisa se manifestar para cada um desses estímulos, desse ambiente, da forma como a gente vive, né? Então, quando a gente fala que nós somos ansiosos, né,
que nós somos nervosos, né? Não temos paciência, ou que não conseguimos controlar determinadas situações, esse é um estado, não é o que você é. Porque esse estado é uma reorganização dessa energia do seu corpo para responder a esse ambiente e a esses estímulos que você recebe. Deu para entender um pouquinho? Então, se a gente for destrinchar esse corpo e pegar os elementos que nele estão presentes efetivamente, vocês acreditam se eu disser que são basicamente 4 elementos? São 4 elementos daquela tabela periódica gigante que existe, né? Que a gente vê lá atrás, no Fundamental 2, eu acho, e alguns que seguem a formação química e variáveis semelhantes vão manter isso, e depois a gente não toca mais, mas são 4 elementos. Basicamente, é oxigênio, que representa 65% do nosso organismo, o carbono, e aí o oxigênio que traz toda essa energia, né, que traz para a movimentação e a realização de todas as funções celulares, e por isso que a gente começou com a respiração, porque 65% da nossa constituição é oxigênio. 18% é carbono. Carbono traz a estrutura, né? Carbono é que vai dar as estruturas mais formais da molécula e, consequentemente, de todos os nossos órgãos e sistemas, né? 10% é de hidrogênio. H2O vira água, então a gente pega oxigênio, H2, hidrogênio forma água e tem a nossa maior constituição, né? Constituição do ser humano, né? Presente que é a formação da água. 3% é de nitrogênio, tem na formação das proteínas. E os 4% restantes aí tem uma mistura, né, de moléculas de elementos. Mas esses 4 elementos, vamos chamar de 3 até, né? Oxigênio, carbono e hidrogênio são os 3 elementos fundamentais dentro da nossa constituição. E sabe onde a gente encontra esses mesmíssimos elementos? Nas poeiras estelares. Eu falo para os meus filhos assim: você sabia que nós podemos dizer que nós temos origem nas poeiras estelares? Eles, hã? O que eu quero dizer é que os mesmos elementos que nos constituem, não vou dizer na nossa totalidade, mas quase na nossa totalidade, são os mesmos elementos que a gente encontra no universo, nas estrelas. E o que eu quero dizer com isso é que não tem maior exemplificação para dizer que nós somos a própria natureza, na sua essência, né? E essa energia que regula toda a natureza, que a gente sabe que acontece naturalmente, né? Acontece porque tem que acontecer e os fluxos são dessa forma, acontece na gente também. Então, nós somos também formados de elementos que atuam nesse mesmo ritmo da natureza. Porque nós viemos daí, da poeira cósmica. Então é muito maluco pensar isso, né? Que nós somos poeira cósmica. É uma brincadeira, mas só para dizer que é importante a gente ter esse olhar, e quando olharmos para o nosso corpo, a gente entenda
que as regras que operam dentro dele não são as nossas regras. Não são as regras que a gente estabelece, que a gente quer que ele cumpra. Não. Se a gente quer entender qual que é a homeostase perfeita do nosso organismo para que ele funcione na sua plenitude, a gente precisa entender como que a natureza funciona. E como que essa natureza opera dentro da gente. E aí, mais pra frente, a gente vai evoluir nessa discussão, trazendo esses diversos olhares, e que como a visão da Ayurveda ou a visão da Yoga, né, que são conhecimentos milenares, sempre olharam para isso. Né? E que hoje, na nossa vida moderna, a gente esqueceu, a gente adotou a premissa de que a gente governa o nosso corpo. Né? E até certo ponto é verdade. Porque você se coloca os estímulos, você se coloca em ambientes, né? E você vive a vida que você vive. E são todos esses estímulos que o seu corpo recebe e essa organização complexa da energia reverbera nessas frequências que esse corpo recebe, e a partir dessa frequência se manifesta de uma forma ou de outra. E toda frequência, ela carrega uma informação. E essa informação, ela é carregada nesse fluxo da energia. Então, quando a gente entende que estados em que estamos, que nos encontramos, eles não são fixos, eles são móveis, eles são ritmados. A gente entende que nós temos o poder de ajustar esse movimento, essa frequência, essa informação que o corpo recebe e de alguma forma manifesta. E que aí é a manifestação das patologias, que é a manifestação dos distúrbios mentais. Então, como que a gente trabalha isso? Através do ferramental que é muito antigo, e que a gente precisa retomar, que a gente precisa tomar atento dele e fazer com que eles operem dessa forma na nossa vida e que a gente tome consciência efetiva que nós somos essa energia, que nós somos essa energia organizada e que, se ela é organizada, ela pode se reorganizar a qualquer sinal de desequilíbrio. E aí, eu não tô falando de remédio que vai organizar essa energia. Eu tô falando que é a rotina que vai organizar essa energia. São os pensamentos que vão organizar essa energia. É a forma como você se manifesta no mundo é que vai reorganizar essa energia. E é aí que esse conhecimento do corpo e essa jornada do corpo se inicia no nosso espaço de presença. Obrigada.